estourou o açude lá em cima e rolou aquela pedrinha aqui para baixo, prejudicou a passagem aqui desse açude aqui de baixo. Tivemos que fazer uma cirurgia em larga escala nessa virada do ano aí, mas como vocês podem ver, criamos até dois açudes do lado de lá daquela pedra, fizemos um outro mini açude para escoar mais e não prejudicar mais a casa do caseiro lá embaixo, que foi inundada nessa chuvarada aqui em Minas, esse começo de ano aqui. Então é isso aí, só um pouquinho de aventura na vida na roça aí para rapaziada aí da cidade aí ver como é que é. A gente está sempre ralando e cada dia uma aventura nova, e dessa vez, e até conseguimos umas máquinas da prefeitura para poder ajudar a gente aqui, né, com muito custo, conseguimos aqui na cidade aqui perto, é outra cidade bem longe de onde eu moro. E aí conseguimos tirar a pedra de onde estava, deixamos ela lá para enfeitar, mais tarde vamos fazer uns canteirinhos em volta dela, alguma coisa desse tipo. Então é isso aí, aquele abraço do meio do mato.